Salve, salve, galera. Boa tarde. Beleza? Tá eu e meu filhão aí, ó. Meu amigo, meu amor. Você é meu filho, né, Candeia? Fala alguma coisa aí, filhão. Dá uma boa tarde pra galera. Boa. Então, galera, beleza? Isso aqui é meu fielzão, meu escudeiro aqui. Galera, vamos falar hoje aqui sobre alimentos que fazem seu trinca-ferro retocar pena, repassar muda. Voltar a muda da estaca zero, beleza? Corretinho? Então fica comigo até o final do vídeo aí, tá? Lembrando que aqui os manejos que eu faço, tá, galera? É embasado no meu plantel e no meu conhecimento, no meu criatório, tá? Meu manejo não é melhor do que o A, do que o B, do que o C. Eu sempre falo isso com a galera aí. E jamais eu vou falar nos meus vídeos que você, criador, tá errado. Tá maluco de você fazer isso? Eu acho que é até uma falta de ética. De eu fazer isso, beleza? Vocês que veem meus vídeos aí, vê lives principalmente. Se a galera botar na live lá, montanha, eu dou três tipos de rações extrusada diferente, 10 potinhos de farinhada diferente, com mais 10 frutas. Se ele falar, eu boto pro meu passarinho e tal, pô, sabe o que eu faço pra ele? Falo pra ele, pô, legal, mano. O manejo dele tá dando legal pra ele, entendeu? Isso não é ironia, não. O manejo dele. Eu sempre falo, cada um tem um manejo. Agora. Desculpa. Agora, se o amigo vem e chega, montanha, eu faço isso, tudo que eu falei. O que o senhor acha? O que que você acha? Aí eu dou meu parecer. E jamais esculachando o cara. Beleza? Então, os vídeos que eu faço, que eu posto, são manejos meus. Vocês veem resultado nas minhas aves. Beleza? Então, vamos lá hoje. O assunto é sobre alimentos, tá bom? Que faz o seu trincafel repassar, muda, retocar, muda. Cair na muda por completo de novo, aonde você acha que vai atrapalhar a temporada, beleza? Deixa eu só baixar o rádio aqui, beleza? Baixei o radinhozinho aqui, tranquilo, galera? Então vamos lá, tem trinca-ferro saindo de muda aí, bonito, porém não fortalecido, tem isso também, tá ok? Tem trinca-ferro saindo de muda aí, faltando pena do rabo. As penas que eram retinha, tem muitas nascendo para cima, para baixo, espichada para cima, tá? Tem passarinho aí enrolando pena, tem passarinhos aí saindo de muda, com a muda encroada, montanha. Não sei por que meu passarinho encroou muda, cara. Eu sempre dei alimentação para ele top. Muitas das vezes aquela alimentação top, tá? Vai fazer bem para suas aves. Tá bom? Lembrando, quando eu falo alimentação top, eu não estou falando mal de ração nenhuma, tá ok? Ração A boa, ração A boa, ração B não é, X não é. Até porque aqui na loja eu tenho de todas que vocês acharem, fazer a noção de ração e extrusada eu tenho aqui. Eu uso a minha, tá ali, ó. Vocês sabem qual é que eu uso mesmo, também nem faço propaganda dela, tá? Eu uso por usar mesmo, tá bom? Vamos lá. Aí, tua ave tá na muda aí. Opa! Vou cortar pepino. Por que você vai cortar pepino? Pô, falaram que pepino atrapalha a muda do passarinho. Poxa, vou cortar milho. Ah, milho é. Ah, montanha. Falaram que o milho é quente e o milho faz o passarinho voltar na muda de novo. Entendeu? Tem pessoas aí cortando maçã, cortando alimentos em si, tá ok? Achando que vai cortar. Ah, vai. Desculpa, vai interromper a muda do seu passarinho. Vai fazer cair mais pena, retocar. Galera, vocês cortando isso tudo, vocês estão deixando suas aves em déficit de alimentação. Eu sempre falo isso daí, tá ok? Muitas das vezes você não dá aquela alimentação top, mas você bota aquele remedinho que você acha que é milagroso de muda, tá ok? Você acha que é milagroso de muda? Aí a sua ave, ao invés de ela fazer uma muda perfeita, ela vai fazer o quê? Só definhando, tá? Opa, parou de cair pena, tá legal, tá? Pega na gaiola, leva ela para cantar um pouquinho com o outro, ou então dá uma puxadinha na sua ave para você ver se ela não vai derrubar pena de novo. Tem aves aí que só nunca iguala a muda, entendeu? Tá sempre retocando, sempre retocando, sempre retocando, tá? Aquele remédio que você acha que é bom para sua ave, que ela não está precisando, que você está dando,
aquela vitamina que você acha que é boa para sua ave, né, mas que ela também não está precisando, aquela vitamina, aquele remédio pode estar jogando a sua ave com a imunidade lá embaixo. Ela pode comer, ela pode beber, beleza? Mas a imunidade dela vai estar sempre baixo. Aonde resvala o quê? Na muda da sua ave, entendeu? Então, não troca. Ah, dê pouco. Dê regularizado, entendeu? A alimentação, tá ok? Outra coisa, pelo menos a dica que eu dou pra galera, remédio. Se sua ave não tiver precisando de remédio, galera, não dê remédio não, cara. Principalmente muda. Vitamina, ah, vitamina para fortalecer. É o que a gente mais vê, né? É, ah, eu quero vitamina, montanha para fortalecer. Cara, dê alho. Dê alimentação. A alimentação também tem vitamina. Entendeu? O boldo também é vitamina. O alho também é vitamina. A farinhada que você dá também tem vitamina. A extrusada que você dá também tem vitamina. Tá ok? Muitas das vezes eu te falo, não vou generalizar, tá me entendendo? Não é isso. Mas, tá? Muitas das vezes que a sua ave repassa pena é déficit de alimentação. E não é aquela alimentação ali que se você dá, vai fazer ele cair na muda. Ok? Ó, o que a galera me pergunta que eu lembro aqui? Falaram que eu não posso dar giló porque na muda porque atrapalha. Falaram que eu não posso dar milho porque atrapalha. Falaram que eu não posso dar pimentão porque atrapalha e tal. Eu, no pouco de experiência que eu tenho com o meu plantel, eu falo o seguinte: você pode servir tudo para suas aves, desde o momento que você sirva, tá? Regularmente, tá bom? Como posso falar para vocês aqui? Não vou falar que para, não é isso, mas voltem da alimentação que vocês davam um passarinho que estava antes da muda, volta a dar ele igual tá na muda, com ele na muda, tá? Às vezes ele está precisando, está sentindo falta daquele alimento lá, uma folha de couve, entendeu? Onde eu sempre falo, um dos grandes concentrações aí de ferro, zinco, manganês e outro, sal, estão em legumes e verduras também, beleza? Então, dê alimentação para suas aves. Cara, não cortem a alimentação da sua ave achando que vai cair na muda, tá ok? E resvala tudo no organismo dela e vem tudo para muda, correto? Deixa a sua ave bem nutrida. Por que às vezes eu fico falando de kit? Não vou mostrar produtos nenhum não, só para vocês terem uma ideia. Às vezes eu falo, galera, kit do montanha, muitas das vezes as aves saindo de muda aí tá em déficit de alimentação, vamos corrigir essa alimentação com uma farinhada, muitas das vezes por causa disso daí também, tá? Eu sempre falo, não estou falando para você mudar a alimentação das suas aves e botar aquilo que eu ofereço, não é isso, tá? Mantenha a alimentação das suas aves desde o momento que ela esteja rendendo para você em saúde, primeiramente, porque uma ave rendendo em saúde, rendendo em condicionamento físico, ela vai render encanto para você, ela vai responder às suas expectativas, que é para uma reprodução, que é para uma baderna, que é para um torneio. Desculpa aí, galera, passou o caminhão ali. Entendeu? Que é para uma reprodução, que é para o torneio. Não existe alimento milagroso que vai fazer seu trinca-ferro cantar muito, que vai fazer o trinca-ferro derrubar pena, que vai fazer seu trinca-ferro acelerar a muda ou retardar a muda. Beleza? Vai ser a falta de atenção que você vai dar nas suas aves. Isso é pelo menos, galera, o que eu acho que eu passo para mim. Que eu passo nas minhas aves e venho passar para a galera aqui, beleza? Lembrando aí, seu manejo tá legal? Não mexa no seu manejo. Para finalizar o vídeo aí, é isso daí, tá? Não cortem legumes, verduras ou frutas das suas aves achando que ela vai cair na muda e vai repassar a pena e você vai perder a temporada. Possa ser que a falta desses alimentos que você quer cortar, ela vai cair muda, vai repassar muda e você, entre aspas, vai perder a temporada. Beleza? É o Montanha dos Trincas. Espero ter ajudado você aí. Tá ok? Os vídeos que eu faço aí sempre é vídeos que a galera pega e me perguntam muito em live.
em comentários em Facebook. Aí eu pego junto sempre um assuntozinho, umas perguntas legais e faço o vídeo embasado em cima da dúvida da galera. E você que vai chegar até esse vídeo através de um compartilhamento, ou até mesmo de repente tá rolando o telefone e ver aí que essa notificação desse vídeo vai assistir, cara, deixa seu like, deixa sua inscrição, beleza? Tem vídeo meu batendo várias inscrições, tem várias visualizações aí acima do que eu tenho de inscrito. Muitas das vezes aí você chega no vídeo, dá uma olhada, né? Opa, pega uma dica aí, pô, não vou deixar a inscrição não. Deixa sua inscrição, beleza? E vamos que vamos aí, lembrando que esse é o conhecimento que eu tenho das aves, tá bom? Não existe manejos melhores de A, B, C, D. Cada um tem o seu manejo. Esse é o que eu mostro para vocês. Beleza? Vamos que vamos. Qualquer pergunta, deixa aí. Quer falar mais alguma coisa você, filho? Esse aqui é o filhão. Tá aqui, ó. Saindo de muda agora. Ó, aqui na minha gaiola tem a água, sem remédio nenhum. Grit mineral. Ali, ó lá. Tem uma CC2030. Aqui tá nativos que eu uso. Só isso. E isso aí eu faço já... Quanto tempo tem? Acho que tem um ano que eu falo que eu tenho um canal no YouTube aqui, né? Pode olhar que a minha alimentação é a mesma. Eu faço complementos, entendeu? Que é de uma alimentação de farinhada, uma mistura de legumes e verduras, entendeu? Aí eu pego e passo pra vocês, né não, filhão? Fala alguma coisa pro pai, Tara. Ai, cacete, quase que eu caí aqui, peraí. Epa. Fala alguma coisa aqui, galera, hein? Beleza aqui, esse aqui é o filho do pai, cara. Esse aqui é o filho do papai, esse é o pai. Valeu, galera. Montando os trincas, um abraço aí. Compartilha esse vídeo aí se puderem, valeu? Eu vou estar deixando a logo aqui em cima, perto do candeia aqui, para vocês identificarem o canal. Um abraço a todos aí e boa sorte na temporada. Porque o meu intuito aqui, sabe o quê? É que todos vocês aí chegam e... Montanha, tirei o filhote vendo teu vídeo. Montanha, fiz meu trinca-ferro cantar em roda, ganhar troféu vendo seus vídeos. Isso é legal pra caraca, entendeu? Saber que a gente tá aqui do outro lado e consegue ajudar uma outra pessoa. Eu não vou nem falar assim, Montanha, eu fiz meu passarinho abriu o canto vendo seus vídeos. Não, ele abriu o canto com você dando alimentação que eu passo aqui, deixando ele bem nutrido, deixando ele com condicionamento físico legal, voador. Aí sim ele abriu o canto pra você. Beleza? Onde quem tem que ganhar aqui, mano, não é eu nem você, não. São nossas aves, correto? Então vamos que vamos aí, montando os trincas. Valeu, fecha aí, filho. Boa!